Yes, you did it. That's okay, don't worry about it. Show the show. And that's a great example of living la vida loca. Okay? Qual será? É, deixa eu ver. Mas não quebrou. Não, tá inteirinho, dá pra ver o copo inteiro embaixo, ó. Vamos lá. Ela escolheu um copo. Ela está bebendo e vai. Vamos ver o quanto ela vai aguentar. O shot que você bebeu, tá achando de quê? Ela tem que ver que ganhou. Perigosa.